É meu boné. Pode descer aí. A moto deixa aqui mesmo? Pode descer aí. Nossa, o capacete aqui, ó. Põe no guidão pra não cair. Põe lá também. No guidão, putz, é que no guidão. Ah, no retrovisor. É que esse guidãozinho ele solta, né? Se cair, a responsabilidade é sua. Vamos lá passar. Tá gravando? Né? A viatura já como? Eita, agora deu ruim, pai. Será? Mas bem lá da viatura, família, não vai dar nada. Relaxa, tranquilo? Tranquilo, tranquilo. Tá em paz, tá em paz. Desce aí, Matheus. Pode empurrar pra lá? Pode empurrar? Pode empurrar? Coloca no pezinho, coloca no pezinho. Tá no pezinho aqui. Agora vai lá. Vai lá junto. Deu ruim, família. Entrelaça os dedos atrás da cabeça. Vira de costas pra mim. Afasta as pernas. Deu ruim aqui, família. Vamos ver como é que vai ficar aqui a abordagem. Chega mais pra frente, amigo. Chega mais pra frente. Chega mais pra frente. Isso. Quer que dá um pra mim pra vestir? Não. Não? Não. Faz um de alguns pra frente? Não. Devagar, tira o capacete. Vou tirar o meu óculos, tá? Que tá em cima do capacete. Tá dentro do capacete, meu óculos. Tudo certo? Tudo certo. Vai ser feita a autuação referente à placa elegível. Se manda a polícia militar, tenha uma boa noite. Obrigado, viu? Bom trabalho pros senhores. Obrigado. Oi? Vamos aqui da placa. Não sei, pai. Tem que tirar o foto. Certeza que vai dar multa. Ele falou que dá uma multa da placa. Caralho, tio, ele fechou aqui o bagulho. O bagulho não tá indo. Vê se você consegue abrir com o sniper. É, família, deu ruim aqui, mano. A chave não tá aí? Tá aqui não. Nossa, a polícia não devolveu, mano. Na moral, ele tirou, parça. Ah, velho, na moral, mano. Sério que não tá aí, mano? A polícia tirou a chave do contato, família, e esqueceu de devolver, mano. Acho que nem foi por mal, tá ligado? Ele só esqueceu. Vamos ver se eles percebem aqui e volta, né, mano? Aqui já é quase meia-noite e eu tô sem a chave da moto. Não sei o que eu vou fazer agora. Não sei. Família, eu vou ver o que eu resolvo aqui da chave. Já volto aí com vocês, mano. Muito obrigado, viu? Aí, família, chave voltou aqui, ó. Os caras foram buscar ali na base onde é que tava. Já tinha até pegado a reserva lá em casa. A reserva, meu pai tinha trazido aqui pra mim. Aí os polícia foi lá buscar a original. Acho que os caras me autuou ainda. Mas fazer o que, né? Acontece. Tem grau de phaser, grau de XR, ainda arrasta a placa, ó. Que ele tá falando? Oi? Que ele tá falando? Ele tá falando que tem uma moto que tá aqui no meio. Vai acontecer todas as motos.
pessoa aqui que tá com moto roubada. Fora que também, tipo assim, muita gente alopra no rolê, vem sem capacete, sem placa. Achou? Passamos. Estou procurando alguém ali, hein? Fecharam alguém. Ih, mané. Aquela que tava parada era 800? É, procurando ela. Rapaziada, deu ruim. Os caras fecharam a rua, cercaram nós. Tava procurando alguém, eles. Mano, tá tudo gravado. Esse vídeo vai ficar brabo. Mas enfim, eles não queriam arrumar a cama, não. Eles só queriam achar a pessoa que eles estavam procurando. Tanto que eles liberaram geral. E que eles estavam procurando, acho que eles seguraram, não sei. Enfim, segue o rolê. Polícia Militar, junto com o Detran. Vamos parar aqui, rapaziada. Um quadro agora. Bom dia. Obrigado. É isso aí, rapaziada. Nós vamos tomar um enquadro agora, família. Nós vamos tomar um enquadro agora, cachorro. Rapaziada, estamos saindo aqui, ó. Corremos lá pelo outro lado, não teve jeito. Deu ruim. Tá ligado ou tá desligado? Tá ligado. Tá ligado? Tá ligado. Tá tudo certinho? Tá tudo certinho. Tranquilo. Pode tirar o capacete aí. Tá virando pra nós não? Não, eu tô. Eu não trabalho errado, eu trabalho da forma certa. Acabei de liberar o camarada aqui, você sabe, né? E ele tava errado. Então quer dizer que aqui não tem patifaria não. Não passa nada.
vocês, viu? Ufa, meu Deus.